Olá, eu sou a Sofia e venho-vos dizer que hoje é um dia muito especial porque é o Dia Internacional da Net Segura. E estão aqui os idosos porque a net não é só para os pequenos, é para toda a gente, mas só que temos que ter um certo cuidado. Gostas de estar aqui connosco? Muito. É muito agradável. É muito agradável estar junto destes meninos todos. O que é que já lhes ensinaste? Ensinei-lhe a mexer no computador. Ensinei a ir à internet. E porquê é que está aqui? Porque estou na Universidade Sénior e fui convidada a vir aqui e estou a gostar muito. E o que é que já lhes ensinaste? E o que é que eles já te ensinaram a ti? Já lhe ensinei a escrever frases por trás, não é? Fazer o desenho assim e não assim. E ir na internet e fazer fotos todas. E qual foi a história que contaram aqui neste grupo? Nós contamos uma história de um menino que estava a brincar e um senhor idoso caiu na rua e o menino deixou os amigos, deixou de brincar e foi ajudar o senhor. Uma vez que também estamos no ano europeu do envelhecimento ativo e de aproximar gerações, trouxemos aqui os nossos idosos, os nossos séniores, para conviverem e para aprenderem um pouco com a geração mais pequenina. Agora, estamos a ilustrar a história que os idosos nos contaram com a ajuda de Magalhães. Eu sou a Sofia e hoje fui jornalista do Porto Canal.